Da onde eu venho, elevadores costumam ser meio afrodisíacos. Sabe como é que é? As pessoas entram neles e ficam excitadas. Ah, não! Não, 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 não que eu esteja... Não que eu esteja com tesão em você, não é nada disso. Eu só tô falando que é um alívio estar no elevador que não rola sexo. É um alívio. Entende? Entra logo. Tá subindo. Sem sexo. Entendeu? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu tô virando uma maníaca louca. Uma louca, totalmente depravada e sem noção. Seja muito bem-vinda, muito bem-vindo ao canal da Sociedade Brasileira de Dublagem, onde a gente vai sempre ter conteúdos legais e divertidos e de qualidade sobre dublagem e mais umas cositas mais que nos interessa. Hoje eu vou falar sobre...